trocando uma ideia aí também futuramente, falando sobre o review completaço da máquina, pontos positivos, pontos negativos, que eu vou passar tudo nesse vídeo para vocês, tá? É, fiquem à vontade aí para deixar o like de vocês, compartilhar, que ajuda bastante o nosso canal aqui também, tá, pessoal? Para quem dos nossos grupos de WhatsApp ali, vai ajudar bastante vocês compartilharem no próprio grupo mesmo, tá? Ver o videozinho, compartilhar, mesmo que tenha um vídeo lá, compartilhe de novo.